Boa tarde, queridos irmãos. Boa tarde, irmãos queridos, irmã Elizabeth, irmã Zuleide, irmão Betinho. Boa tarde, na paz do Senhor Jesus, irmã Rita Marques, Deise. Obrigado, Jaci Santos, Jaciene Santos, pastor Francisco Caetano. Tabuleiro do Norte, Deus abençoe, Ceará. Eita, Gislene Valente, Deus abençoe, Beatriz, Luciano Ricardo, Michele, Carolina e Roberto, Zuleide Queiroz, Deus abençoe, Eliabe Soares, Gabriel Antônio, Elizabeth Tavares, glória a Deus, aleluia, amém. Missionária Itala Helena, Fábio Santos, Deus abençoe grandemente a todos vocês nesta tarde de terça-feira. Eita, glória a Deus. Irmã Caroline, boa tarde. Deus abençoe. Deus abençoe. Conselho Fraternal, Vilamar Pedrosa, meu Deus, muito obrigado, pastor Vilamar, que honra, a quem devo esta honra de senhor entrar na nossa live. Gostaria até de falar com o senhor, se o senhor puder entrar comigo nesta live, ficarei muito feliz, pastor Vilamar. Vilamar Pedrosa está aqui, eu vou chamar ele. Vou chamar ele. Vilamar Pedrosa, meu grande amigo, um santo homem de Deus. Olha aí. Meu pastor, Ah, que beleza! que alegria poder participar com o senhor aqui da sua live, que honra. Oh, muito obrigado. Eu me sinto honrado, pastor. Que Meu Deus do beleza. céu, meu Pai Como vai o eterno. senhor? Como vai a família? Estamos bem, pastor, graças a Deus, estamos bem. Estamos aqui trabalhando no reino de Deus, pastoreando a igreja de Cristo. Ainda está naquele salão que eu estive? Pastor, nós assumimos uma igreja há 4 meses na região de Guarulhos, Cumbica, né? Sim, O senhor já esteve lá, uma igreja pastoreada pelo nobre amigo pastor Sérgio, e ele foi embora para Vitória e achou por bem passar a presidência da igreja para nós. Nós somos hoje, são 7 congregações que e beleza. estamos lá trabalhando e temos a igreja do Itaim. Sim, E eu sim. coloquei um pastor lá e ele está indo muito bem, inclusive. Deus está abençoando aquele trabalho. E eu Amém. estou lá em Guarulhos, estou lá pastoreando o povo Então de você Deus. mudou daquela casa para Guarulhos. Foi, Mudou? foi. Estou lá. Ali naquelas imediações de Bombica, temos um grande amigo, eu não sei se você conhece. Pastor Renato Amaral. Conheço, homem de Deus, uma pessoa maravilhosa. Renato é muito querido. Um exímio pregador, mestre na palavra, homem de Deus. Pessoa divina, Pastor, viu? Vilamar, eu quero dizer para o senhor que estou muito contente em revê-lo com saúde e tenho certeza que sua família está bem, sua esposa. E eu aqui estamos bem, eu e Virgínia estamos muito bem. Amanhã, se Deus permitir, à 1h30 da tarde, eu pego o voo aqui para São Paulo. Eu vou ministrar quarta, quinta e sexta. Na Assembleia de Deus, no Ministério de Madureira, na Matriz de Madureira, em Sorocaba. Sim, Pastor Jotão. sou Jotão. E a gente vai dar um seminário de escatologia e depois voltamos. A gente está com aqueles cuidados devidos, né? Tomando sendo os cuidados preventivos, tanto eu Sim, como senhor. Virgínia.
E Deus tem nos guardado com bondade até aqui. Graças a Deus, graças a E o Deus. senhor, como é que vai a sua saúde? Bem, graças a Deus, também tenho sido guardado, eu e a minha casa, né? Esse vírus chegou a entrar na família, na pessoa da minha mãe, do meu pai, da minha filha. Minha mãe chegou a ficar entubada, pegou uma bactéria, ficou em coma, mas Deus livrou ela e hoje ela está recuperada. Meu pai também recuperou, já são senhores e senhoras, já pessoas de idade, e graças a Deus, Deus deu esse livramento. Né? E hoje estamos bem em casa, na minha casa, minha esposa, meus filhos, estamos bem, graças a Deus. Agora, passando esse tempo, o próximo ano, inclusive, eu já cheguei até a falar com os nossos obreiros de trazer o senhor para ficar aqui conosco uns 3 dias, Amém. porque nós estamos precisando de um reavivamento. Nessa doutrina, tá? Do arrebatamento, a doutrina das últimas coisas, nós precisamos, temos muita gente nova, pastor, que não conhece essa doutrina. Os antigos da igreja, alguns estão mornos nessa doutrina, e nós estamos precisando de um reavivamento, e esse é o tempo que Deus está nos proporcionando para esse despertamento. Porque eu tenho acompanhado as lives do senhor em algumas delas, não todas, e essa temática, ela é de suma importância para os dias atuais. Eu acredito que esse é um tempo que Deus preparou para trazer um reavivamento, para que a igreja volte a olhar para cima. Porque a igreja, durante esses últimos anos, ela tem olhado para baixo. E eu acredito que esse tempo é um tempo em que Deus está, permitindo à igreja de voltar para esses princípios que ela, outrora, ela viveu isso em tempos anteriores, mas nos últimos anos, principalmente, não se pregavam mais sobre escatologia. E alguns pregadores acham essa doutrina arcaica, ultrapassada, todo mundo já sabe. E o resultado disso é um evangelho mercantilista, um evangelho triunfalista, um evangelho que faz com que as pessoas olhem para baixo, um evangelho muito individualista e, de certa forma, instigando os súditos. A vingança, ao individualismo, sabe? E eu vejo esse tempo, pastor, um tempo muito apropriado para nós rever os nossos valores nessa área, principalmente, não é? Eu quero ter essa oportunidade de poder estar trazendo o senhor. Não vou dizer agora, porque a gente está lá recente, estamos se organizando. Até lá nós vamos estar num novo espaço maior. A igreja está indo muito bem. Então eu acredito que nós vamos estar reunindo aí umas 300, 400 pessoas num seminário, se Deus quiser, para o próximo ano. E eu creio que será de muita importância para a nossa vida. É a palavra de Deus e é o tema, é a nossa esperança, né, pastor Napoleão? É a nossa esperança. É. Afinal de contas, pastor, se nós observarmos 1 Tessalonicenses, capítulo 1, e versículos 9 e 10, ali está uma pauta doutrinária daquilo que só acaba de falar. Quer ver? 1 Tessalonicenses, capítulo 1, versículos 9 e 10. Que as pessoas precisam ser informadas das coisas. Sim. Há muita desinformação doutrinária
Sim. Olha 1 só. Tessalonicenses, capítulo 1, Verso verso 9 e 9 e 10. 10. Leia, por Leia, por favor. favor. Pastor, estou com a tradução aqui, a atualizada da King James. Ela é um pouquinho diferente, né? Mas está escrito assim: porque todos eles relatam de que maneira fomos recebidos por vós. De que maneira vos convertestes dos ídolos a Deus, para servirdes ao Deus vivo e verdadeiro, enquanto aguardais do céu seu Filho, a quem ele ressuscitou dentre os mortos, Jesus, que nos livra da ira que certamente virá. Olha aí. Quer dizer, as Quer dizer, as pessoas não pessoas estão não estão estudando a estudando a Bíblia, Bíblia, estão estão lendo. lendo. Se você Se você estudar, estudar, você você encontra os encontra os elementos elementos que que fundamentam fundamentam a nossa a nossa esperança. esperança. Meu Deus, é. O primeiro está Primeiro aqui, está ó. aqui, ó. Porque eles Porque eles mesmos mesmos anunciam de anunciam de nós nós qual a qual a entrada que entrada que tivemos tivemos para para convosco? convosco, E como dos como dos ídolos ídolos, vos vos convertestes a convertestes. Deus. Agora, Aleluia. vamos pegar Vamos a pegar a chave do chave versículo. do versículo. Para Para servir servir ao Deus ao Deus vivo vivo e verdadeiro. verdadeiro. Meu Deus. Primeira chave, por que Primeira chave, por estamos que aqui? estamos aqui? Servir a Servir a Deus. Deus. Esse é o Esse é o nosso nosso papel, papel, a nossa a nossa vocação. vocação. Viemos Viemos ao ao mundo só mundo para só isso. para isso. A A gente, gente, fora fora desse desse contexto, contexto, estaremos como um estaremos como peixe um peixe fora da fora água. da água. Nós Nós viemos a este viemos mundo este só mundo para ser só para ser crente. crente. A gente não sabe A gente não fazer outra sabe coisa. fazer outra coisa. Tirar a gente da Tirar a gente crença, da morreu. crença, morreu. Aleluia. O mundo não O nos mundo não aceita. nos aceita. A gente A não gente aceita não o mundo. aceita o mundo. O mundo não aceita um Não aceita homem um homem dando glória a dando glória a Deus, Deus, é, falando línguas falando línguas estranhas, estranhas, pregando o pregando o Evangelho. Evangelho. Então viemos a este Então mundo para viemos a este servir mundo a para Deus. servir. Segundo, Segundo, e esperar do esperar céu do céu seu filho seu filho Jesus. Jesus. Qual é a Qual é a razão de razão estarmos de aqui na estarmos terra? aqui na terra? Primeiro, servir a Servir Deus. a Deus. Segundo, Segundo, esperar do céu esperar seu do filho céu seu Jesus. filho Aleluia. Meu Deus. Jesus. Isso Isso aqui aqui. é o É o organismo da organismo igreja. da igreja. É a É a célula célula máter do máter do cristianismo. cristianismo. Então, fora disso Então, fora aqui, disso aqui, nós nós perdemos o perdemos o direcionamento direcionamento da nossa da nossa vocação. vocação. As demais As demais coisas coisas correm na correm na paralela. paralela. Meu Deus. Isso aqui é o Isso aqui básico. é o básico. É o básico. Servir Servir e esperar. e esperar. Servir e esperar. É Não tem forte. mais Não nada a tem mais fazer. nada a fazer. Tão simples, né, Então, pastor? servimos. Enquanto Enquanto servimos, servimos, esperamos. esperamos. Aleluia. Então, Ignorar. ignorar Esses esses valores valores fundamentais fundamentais e escriturísticos escriturísticos é é abdicar da abdicar própria da própria fé. fé. Meu Deus. E esses Esses valores, valores, pastor, pastor, foi por foi muitos por anos, muitos como o anos, senhor como o falou senhor aí, falou aí, esquecido. esquecido. A A plataforma plataforma onde aonde sedimenta e sedimenta e consolida consolida a a nossa nossa fé fé e e esperança esperança está aqui. está aqui. Servir a Servir a Deus Deus e esperar e esperar Jesus. Jesus. As demais As demais coisas são coisas são consequências. consequências. Sim.
Aqui a prioridade. Servir a Deus é uma prioridade que temos. É. E o parâmetro deste serviço, a pauta deste serviço, é a regularidade. Quer dizer, é ser normal. Qual é a dificuldade que a pessoa tem de servir a Deus? Qual a dificuldade? Abdicar os prazeres mundanos? Abdicar o gerenciamento de bebidas alcoólicas, vícios degradantes, pornografias, sensualidade, imoralidade e violência? Isso aí não precisa nem ser crente. Um homem inteligente já faz isso. Porque a inteligência é o paradigma do direcionamento racional. Um homem inteligente, ele pauta por viver uma vida sob o parâmetro da normalidade. Ele compra e paga, ele trata e cumpre. Ele tem aquela parte sociológica de bom dia, boa tarde, como vai? Esses relacionamentos interpessoal. Isso é o parâmetro. Então, ser crente não é coisa do outro mundo, não. É viver no parâmetro de uma vida normal. Porque a excessividade e a omissão são prejudiciais. Tanto os que se excedem, como os que se omitem. A lembrar-me daquela nuvem que Deus colocou no deserto. E Deus deu uma lei moral para Israel, dizendo: olha, não andem na frente desta nuvem nem atrás. Então Deus estava trazendo dois convencimentos analíticos. Primeiro, na frente da nuvem, Deus estava falando para ele: cuidado com o fanatismo religioso. Olha aí, gente. Atrás da nuvem, Meu Deus estava Deus. falando: cuidado com o formalismo religioso. Olha. São os dois extremos. Então vocês andem de baixo. Porque a vitória não é de quem corre, Meu é de quem Deus. chega. Aleluia. Jesus amado. E tem pessoas que correm, Pastor Vila Mar, mas cansam no caminho. É. Desanimam agora mesmo nessa pandemia. Quantos irmãos deixaram de carregar a cruz? Exatamente, pastor. Cansaram, desanimaram. Os pastores, os colegas meus, estão falando comigo: pastor, diminuiu mesmo a frequência e as pessoas não querem vir mais à igreja. E outros têm medo, e outros aproveitaram a oportunidade para esfriar de uma vez. Desse jeito. Então, Desse jeito. os colegas pastores que presidem igrejas estão muito tensos, muito preocupados, né, com esse recuo das pessoas. O número de Ora, desigrejado cresceu assustadoramente. servir a Deus constitui-se o maior patrimônio individual de uma pessoa. Sim. Eu vou Sim, repetir: servir a Deus constitui o maior patrimônio individual de uma pessoa. É um privilégio, é demais. uma felicidade, Oh, aleluia. é uma esperança fundamentada, que nossa esperança é fundamentada. Nós esperamos dentro de propósitos. É, aleluia. E Deus não é homem para mentir. Quando Deus fala, Deus hipoteca a honra da sua própria palavra. Aleluia. É Então, verdade. ele nos garantiu, Glória a ele Deus. autenticou a sua palavra por cerca de quase 2.000 referências Aleluia. que É. ele vai voltar. E agora? E dessas referências, nós temos 318 só no Novo Testamento. Que Jesus vem, que ele vai voltar, breve voltarei, eu vou preparar lugar, depois virei outra vez, no momento não abrir e fechar de olhos.
Tudo isso são profecias atinentes a esta crença. Meu Deus. Porque o mundo é um mundo religioso, mas desprovido de crença. E religiosidade sem crença, ela não chega a lugar nenhum. Então, eu sempre, desde 1968, 69, que venho anunciando ao Brasil e a outros lugares onde tenho tido oportunidade. Jesus está voltando. Falo das duas fases, uma vez em duas fases. Na primeira, ele virá para a igreja. Na segunda, ele virá com a igreja. Na primeira, os incrédulos serão deixados. Na segunda, os incrédulos serão dizimados. Na primeira, haverá segredos. Na segunda, haverá lamentações. Na primeira, ele virá nos ares. Na segunda, ele virá sobre o Monte das Oliveiras. A lei de Moisés foi dada no monte. O primeiro sermão que Jesus pregou foi no monte. Ele foi crucificado no monte. Ele subiu ao céu do monte. E ele voltará em glória sobre o Monte das Oliveiras para reinar no milênio. E Salomão já viu isso, e numa cena descritiva e profética. Salomão disse: esta é a voz do meu amado. Meu Deus. Ei-o aí, que já vem pulando sobre os montes, ó. Saltando sobre os outeiros. Ele teve uma visão. O meu amado é semelhante ao gamo, ao fino do veado. Ei-o aí, reluzindo pelas grades. E ele diz para a igreja: levanta, amada minha, formosa minha, e vem. Porque eis que passou o inverno, cessou o juízo para a igreja. A chuva cessou e se foi. Aparecem as flores da terra. O tempo de cantar chegou. Aleluia. E a voz do Espírito Santo ouve-se em nossa terra. Isso é um pacto celebratório de esperança. Então a igreja precisa renovar a sua esperança. Desprovemos deste mundo caótico, doentio, tenebroso, triste. Um mundo que vive numa incógnita. Oh, meu Deus. Sem saber o que fazer. Procurando respostas na ciência. Procurando respostas na política. Procurando resposta na economia quebrada. E não encontrando. Deus colocou 193 países no chamado Pieirote. Jesus. Beco sem saída. É. Meu Deus. Montanhas, Mar Vermelho e Faraó. É nesta hora que o salmista celebra: eleva os meus olhos para os montes. De onde me virá o socorro? Ele enfatiza: o meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Ele não deixará vacilar o teu pé. Aquele que te guarda não tosquenejará. Meu Ele não tosquenejará, nem dormirá o guarda de Israel. O Senhor é quem te guarda. O Senhor é a tua sombra, a tua direita. O sol não te molestará de dia, nem a lua de noite. Ele guardará de todo mal a tua alma. Oh, Ele guardará a tua entrada. Glória. Ele guardará a tua saída, desde agora e para sempre. Meu Deus. Então não há como questionarmos essas incógnitas que Deus leva ao mundo para que o mundo entenda que todo poder está nas suas mãos. Nós somos pequenas fagulhas que, por um tempo determinado, estamos no planeta Terra. Meu Deus. Nossa vida passa como a neblina, o vapor, o correio, navios veleiros, como a sombra.
como a flor da erva. E a cada dia que nós vivemos, pastor Vilão, estamos mais perto da sepultura e mais longe do berço. Estamos indo. Estamos envelhecendo. E feliz é aqueles que envelhecem. Envelhecer com saúde, como eu, como irmão, é um privilégio. Porque muitos não conseguem chegar à velhice. E quem não quiser envelhecer, precisa morrer novo. Porque viver e viver com Deus. Viver e viver descansando nas suas promessas. Glória a Deus. Conceituando a sua palavra em nosso coração e no nosso mundo imaginário. É a maior dádiva de Deus para o seu. O que mais Oh, nós queremos? aleluia. Jesus, não tem coisa melhor. Não Aleluia. tem coisa melhor. Não tem. Multidões na ilusão, pastor. Então a igreja precisa reverdecer o painel da sua real esperança. Parar de dogmatizar o evangelho só nas coisas daqui. Que comeremos, que beberemos, que vestiremos. Evangelho da chamada confissão positiva, isso não vale nada. Evangelho é o caudal de Deus em simplicidade, com duas atenuantes: servir a Deus e esperar Jesus. Que não tem nada a ver com doenças, com vicissitudes, com coisas que deu errado, com fraquezas humanas, com debilidades. Tem nada a ver, Evangelho, não tem nada a ver com isso. Meu Deus, Isso faz parte do corpo do pecado. Por isso que Paulo expressa: olha, enquanto eu estiver nesse corpo, eu estou ausente do Senhor. Mas eu espero a redenção deste corpo para habitar com o Senhor. Porque isto é muito melhor. Meu As Deus. pessoas têm que entender que, por mais santa que seja, as suas respectivas salvações estão incompletas. Salvação, ela tem três tempos: salvo da pena, salvo do poder. Salvo da pena, salvo do poder. Salvo da pena no passado, salvo do poder no presente. E salvo do corpo no futuro. Meu Deus do céu, Jesus. Salvação está incompleta. Ainda estamos gemendo nesse tabernáculo, num campo minado. De vez em quando você vê as minas estourar. Pou! Fulano se desviou. Pou! Fulano deixou o evangelho. Pou! É minas. Minas invisíveis. Minas invisíveis. Então, meus irmãos, e querido pastor Vilamar, é Que como o senhor mensagem. falou, a igreja precisa voltar ao princípio. São marcos que não podem serem removidos. Meu pastor, aproveitando, o senhor, para nós, não só para minha geração, mas para uma geração posterior, essa mais nova geração, o senhor é uma referência para todos nós. E eu queria aproveitar aqui e pedir a sua permissão para, na sua live, pedir que o senhor dê um conselho para os novos pregadores. Porque o senhor está tratando de um tema que, na verdade, sim, eu entendo que nós pastores, temos a responsabilidade de conduzir a Igreja de Cristo nesta visão, apontando para o céu. Mas os novos pregadores, infelizmente, não estão mais sendo movidos por esse espírito.
E eu não sei o que está acontecendo com eles. De onde eles estão buscando? Eu gostaria que o senhor, como uma referência para todos nós, porque eu cresci, eu sou crente desde os meus 5 anos. Em 77 eu aceitei o Evangelho. Entreguei minha vida ao Senhor Jesus Cristo e de lá para cá nunca saí da igreja. Quando eu recebi a primeira palavra profética, quando Deus levantou uma pessoa na cidade onde eu nasci, disse: farei de você um pregador, te levarei pelos quatro cantos levando a mensagem. Eu logo procurei o pastor Israel Ramos de Oliveira. Lá, ele na época estava pastoreando a minha cidade. Eu disse: pastor, como que é ser um pregador? Eu era um pré-adolescente. Aí ele disse: meu filho, ele foi explicar para mim, eu vou te dar algumas diretrizes. Primeiramente, Deus falou com você que você vai ser pregador, então leia a Bíblia todos os dias, pelo menos 3 capítulos por dia. Segundo, você ore, porque para você pregar 1 hora, você tem que ficar de joelho pelo menos 2. Aí ele foi dizendo para mim: olha, você estude, leia livros, leia jornal, se informe, seja uma pessoa informada. Tome alguém como referência. Tome alguém como referência. Um pregador que você quer tomar como referência. E eu não conheci o senhor ainda. Eu conheci o pastor Antônio Filho, que. Não sei se ele já partiu para a eternidade, mas se não partiu, está bem velhinho, lá no estado do Ceará. Conheci numa cruzada, um homem muito usado por Deus. Depois eu conheci o pastor Napoleão, pregando na cidade de Piquecarneiro, lá no estado do Ceará, depois no, na cidade de Iguatu. E a partir dali, tomei o senhor como referência para mim. Comprei todas as fitas cassetes na época que eu podia comprar e aonde tinha um tema de pastor Napoleão, eu trouxe para mim um arsenal de fitas cassete, os LPs, também depois veio os CDs e eu sempre me alimentei. Inclusive, os primeiros momentos do meu ministério foi imitando o pastor Napoleão, com muita dificuldade, porque, meu Deus, é um outro timbre de voz, mas eu imitava, coisa de menino. A Bíblia, inclusive, manda imitar aqueles que pela fé alcançaram a esperança. Então, eu tomei o senhor como referência. Depois a gente vai amadurecendo, vai tomando o nosso rumo, e a gente, mas a referência é a mesma. A referência é a mesma. Então, o senhor não é referência só para mim, mas para uma multidão de pregadores. Nós temos aí centenas de pregadores que cresceram no ministério, que estão aí com seus 30 anos. Eu estou com 28 anos pregando. E cresceram ministerialmente ouvindo o pastor Napoleão Falcão. O senhor ajudou tantos pregadores diretamente, referenciando esses pregadores em muitos lugares do Brasil. E eu gostaria que o senhor deixasse aqui uma palavra para essa nova geração. Porque nós vivemos na era do coach, né? Dos pregadores coaches. Nada contra, tem o seu valor, né? Ser um coach. Mas eu estou vendo que com essa ideia, com essas novas terminologias, eu percebo que os pregadores estão perdendo justamente isso. Eu não estou trazendo isso daqui, não desviando o senhor do tema, porque isso aí é maravilhoso. Inclusive, esse momento aqui é um momento para a gente, inclusive, estar ajudando esses pregadores. E ajudando esses novatos a despertarem para essa realidade. Hoje em dia, pastor, como eu disse, cresci ouvindo o senhor. Quantas vezes, quantos congressos participei com o senhor pregando, eu lá no meio da multidão, e Deus usando o senhor lá no, na plataforma, e dizendo: hoje Jesus vai batizar 50, hoje Jesus vai batizar 100. E aquela glória tomava conta do ambiente. E Jesus batizava milhares de pessoas. Hoje em dia, para Jesus batizar um crente é uma dificuldade, pastor. Porque eu entendo que uma das causas é justamente esse desvio da visão, da esperança maior da igreja, que é
o arrebatamento. Porque quando a gente se desliga, se desconecta dessa realidade espiritual, eu acredito que a gente perde um pouco dessa essência do céu e a gente não consegue manifestar nessa terra aquilo que é celestial. Então, porque a gente tá, nós estamos, deixa eu me colocar aqui no meio, porque nós estamos desconectados dessa realidade, dessa nossa esperança maior, que é a vinda de Jesus. Desculpa o tempo, pastor, tomando assim na sua live, mas eu gostaria, Muito bom, inclusive, de pastor, muito aproveitar esse bom. ensejo, porque o senhor deixou aqui dois importantes pontos que, na verdade, deve ser o nosso foco: servir a Deus e esperar Jesus. Então, é tão simples, o evangelho é simples, né? Mas, infelizmente, estão complicando as coisas e desvirtuando a igreja dessa realidade. E com essa mudança, com essa visão trocada, distorcida, o que é que acontece? As pessoas estão perdendo a espiritualidade. Porque torna-se um evangelho egocêntrico, Exatamente. né? Medíocre, ligado só à sobrevivência humana, esquecendo da nossa pátria celestial. Porque quando você aplica sua mente, seu coração, aos céus, à eternidade, à doçura do Espírito, adentra os portais de sua alma e lhe faz uma pessoa mais espiritual. Porque se esperarmos Jesus só nessa vida, somos os mais miseráveis entre os homens. Temos uma eternidade a enfrentar a qualquer momento. E por que é que as pessoas se desligaram muito de escatologia, da vinda de Jesus, do porvir, da igreja ser tirada da terra? Porque as pessoas, pastor, não está mais interessada naquilo que está certo. Elas estão mais interessadas naquilo que dá certo. Então, o evangelho para muita gente virou modismo. Então, se aquilo está dando certo, então você vai por ali. Mas não significa que o que está dando certo seja moralmente certo. Então, Deus está chamando o povo para o arrependimento, para voltar às origens. Porque a apostasia evangélica, ela traz três coisas. Primeira, inverte-se os valores. Segundo, quebra-se os paradigmas. Terceiro, quebram os marcos antigos. Inversão de valores, quebra dos paradigmas e remoção dos marcos antigos. Aquele evangelho que as pessoas chamam de carona, não, de arigó, doido, cafona. É Esse verdade. evangelho acabou. Acabou. E você sabe que foi nesse período que a igreja cresceu mais. Sim. Quando eles atiravam urina na igreja, quando atiravam pedra na igreja. Hoje a igreja vinculou-se ao Estado. O pastor foi na foi o pastor foi
Foi o evangelista Lucas que falou uma palavra de Jesus que disse: Ai de vós quando estiverem falando bem de vós. Mas foi Ai de Lucas, não? vós quando todos disserem bem de vós. Então, a igreja precisa do mundo para influenciá-lo. Mas hoje virou o contrário. Meu Deus. O mundo influenciou o povo. É que se verdade. dizem cristãos. É. Isso não faz mal, isso não faz mal, isso não faz mal. Malaquias E por 1:8. aí vem o esfriamento espiritual. Porque o diabo é muito sutil. Ele é muito sutil. Se você não tiver na torre de vigia, você come todas essas bolotas chamado coisas extras bíblicas. Meu Deus. Porque tem coisas bíblicas, antibíblicas e extras bíblicas. Estão ensinando muito cabala, midrash. Então a roupagem é bonita, mas o miolo está doente. A filosofia com que as pessoas pregam é bonita. Palavra de efeito. Pá! Pega essa pérola. Pega essa pepita de ouro. É bonito. Mas não é o evangelho na sua singularidade. Meu Deus. O evangelho não promove homens. O evangelho promove o reino de Deus e a sua justiça. Oh, meu Deus. Você não prega o evangelho para se autopromover, para ser visto, para colocar nas redes sociais que você fez isso, fez aquilo. Já recebeu seu galardão aqui. O evangelho é diferente. É o contraponto da razão. Meu Deus. Hoje, os evangelistas de hoje, eles se autopromovem. E o povo gosta disso. Porque os valores estão invertidos. Só que as pessoas não perceberam, porque é muito sutil. Você sabe, pastor Vilamar, que a sutileza do diabo é tão grande que eu nunca vi a mentira parecer tanto com a verdade como nesses dias. Meu Jesus. Até na ação dos dons espirituais, o diabo imita. Imita. Nas línguas estranhas. Imita. Porque existem três tipos de línguas. Línguas sancionadas, inspiradas pelo Espírito Santo. Línguas da carne. E línguas inspiradas por demônios. Meu Deus. Porque no centro espírita, o diabo fala em línguas. Então, hoje, meu amigo, é forte. Separar o falso do verdadeiro está difícil. Que a roupagem é muito bonita. A roupagem é muito bonita. Vocês se lembram daquela vez que houve uma contenda entre os pastores de Abraão e de Ló? Sim. Abraão entrou como um juiz de paz. E disse: Não haja contenda entre os meus pastores e os teus pastores. Escolhe a direita, eu vou para a esquerda. Escolhe o Oriente, eu vou para o Ocidente. Aí a Bíblia responde. Olhou Ló para as campinas de Jordão. Aí vem o negócio agora. Que parecia com o jardim do Senhor. É mesmo, oh, meu Deus. Você se lembra dos nossos avós já diziam: Cuidado, menino, e nem tudo que reluz é ouro. Meu Deus, olha Não aí. Era o jardim do Senhor, era Sodoma e Gomorra. Meu Deus.
Você se lembra daquela vez que o reino de Israel foi dividido em reino do sul e reino do norte? Sim. Jeroboão ficou com 10 tribos do sul. E Sim. Roboão ficou com 2 tribos do norte. E a Bíblia diz que havia no Egito um rei chamado Sisaque. Ele entrou em Jerusalém, Sim. levou todos os escudos de ouro de Roboão, todos os tesouros. E a Bíblia diz assim: e fez Roboão escudo de metais. Meu Deus! O que é isso? Vergalhão pintado de amarelo. Gente! Nem tudo que é luz é ouro. Parecia, mas não era. Não era. Para o senhor que pastoreia, eu já pastorei 11 anos. Para o senhor e para os colegas que são pastores de igreja, aqui vai a palavra. Buscai com zelo os melhores dons. A Bíblia diz, principalmente o de profetizar, mas eu digo mais: buscai o discernimento de espírito. Mais do que nunca hoje. É um dos dons mais preciosos para quem pastoreia a igreja hoje. Meu Deus, é mesmo. Para não comer gato por lebre. Jesus amado. Estamos numa época, pastor, de imitações. Hoje as pessoas imitam as línguas estranhas. Hoje tem gíria dentro das igrejas. É. Terra. É. Retepé. Manto. Manto. Viu? As pessoas perderam, sabe o quê? A sensibilidade do Espírito Santo. Que culto eu vou ter à noite? Se eu trouxe ofensas ao Santo Espírito durante o dia. Meu Deus do céu, meu Deus. Essas coisas que ridicularizam os dons. Oh, meu Deus. Esse pecado é simonia, é sacrilégio, é profanação do sagrado. Jesus. Se eu entristecer o Santo Espírito, que louvor eu vou dar para o Senhor à noite? Que pregação eu vou dar para o Senhor à noite? Então, meu Meu culto Deus do céu. só é Meu correspondente Deus. à noite se eu tiver sensibilidade e respeitabilidade durante o dia ao Santo Espírito do Senhor. Meu Deus. Ai, meu Pai eterno. É muita brincadeira, pastor. É muita chocarrice. As pessoas não levam as coisas de Deus a sério. E o pecado está aí. O pecado está na porta batendo. As pessoas não querem ouvir mais o conselho dos velhos. É preferível os jovens, os conselhos de Aitofés. Meu E o mundo Deus. está cheio de Aitofés. Meu Deus. Foi ele que aconselhou Roboão. Jesus amado, misericórdia. Então, os homens estão precisando Meu de Deus, fazer uma muito forte. reflexão. Ser humilde, necessariamente humilde, para reconhecer que esse caminho que idolatra o homem, esse caminho antropológico, que o homem, o pregador, o pastor, é o centro das atenções, está errado. Deus não dar a glória dele para ninguém. Então, as pessoas fizeram do Evangelho uma escada para se autopromover. Eita, meu Pai eterno. E usa os pobres desinformados e se promovem com sublimidade de linguagem. Hoje as pessoas estão estudando para ser pastor. E não se estuda para ser pastor. Se estuda porque é pastor.
Porque É dons verdade. e vocação, quem dá é Vocação, Deus. vocação, chamado. Então nós estamos desprovidos. Essa que o senhor falou aí, é um conselho aos pregadores, é que nós estamos desprovidos de vocações. É verdade. As pessoas encheram a cabeça de filosofias. A Bíblia não é contra a filosofia. A Bíblia é contra a vã filosofia. A Bíblia não é contra a ciência. A Bíblia é contra a falsa ciência. Então, essa falsificação dos valores morais, éticos e legais tem sido tão descabido nesses últimos dias que o Evangelho perdeu a sua virgindade. Olha aí. Olha aí. Perdeu. E quem pregar o evangelho sério, como o senhor prega, como eu prego, está fora do contexto. Está fora do contexto. Está ultrapassado. Mas esse é o evangelho. Evangelho que omite a cruz, não é o evangelho de Cristo. Meu Deus do céu. O evangelho que só tem bônus e não tem ônus, não é o evangelho de Cristo. Meu Deus. E às vezes no mundo tereis aflições. Isso é o ônus do Evangelho. Mas ele só prega os bônus. Receba, você é maior, a vitória chegou, já estou vendo, olha aí, lembra, cara. Não é isso, esse é o Evangelho. Meu Deus. São palavras soltas ao ar. Meu Mas Deus. milhões de pessoas acompanham isso porque não conhecem a Bíblia. Hoje existe, pastor, mesmo nesse século, chamado século das luzes e do saber, o analfabetismo bíblico é muito grande. Muito grande. As pessoas conhecem a superficialidade das escrituras, mas É. não entraram dentro dos fundamentos doutrinários e apostólicos. Qual é o leme de uma igreja? Quem é que dirige uma igreja? É o leme que leva o barco. São 13 epístolas apostólicas de Paulo. Olha aí. Então, hoje nós temos pregadores, mas estamos desprovidos de mestres. Meu Deus. Olha o mestre aqui, ó. É esse aqui, o menorzinho. O menorzinho, o É, menor. o menor. Mas esse aqui vai aonde esse não vai. Olha onde esse vai, ó. Meu Deus, é Esse não forte, vai. meu Pai eterno. Então nós precisamos de mestres para nos ensinar o caminho. E temos a humildade de voltarmos, de dar marcha ré. Nós temos informações de que grandes pregadores renomados no mundo enfrentaram a cadeia de televisão para pedir perdão. Sabe de quê? Pelas doutrinas falsas que pregaram de dinheiro. É verdade. Que as Hoje pessoas só estamos. vislumbram dinheiro na sua frente. É. É a lei da vantagem, é a lei do Gerson. As pessoas querem tirar vantagem em tudo. É. E usa o evangelho para se autopromoverem e ficarem ricos. Ô, pastor, eu prego o evangelho há 52 anos. O que é que eu tenho? Uma casa para morar. Um carro que não está pago ainda, até a metade falta pagar. Pronto. É a riqueza. Deus me deu uma casa depois de muitos anos. Meu apartamento está quitado. Porque eu acho que é o prazer de Deus você ter pelo menos uma casa para você morar. Isso não Exato. é riqueza. Isso é utilidade. Isso é útil. E Deus gosta disso. Você tem um lugar onde você reclinar a sua cabeça. E pessoas por aí que pregam 10 anos, 8 anos,
tão ricos. E aí fica, meu Deus, como? As pessoas usam as redes sociais e de repente ficam ricos, milionários. Não sabem onde colocar dinheiro. E eu estou errado. Eu sei, não está com muito eco, mas é assim mesmo. Então, nós estamos errados. Porque nós somos os cafonas, os carolas, os quadrados, os analfabetos e os atrasados. É isso mesmo, meu Deus. Aí vem, de que serve para o homem ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma? Esse é que é o problema. Nós vamos enfrentar uma eternidade, queiramos ou não. Queiramos ou não, vamos enfrentar uma eternidade. E vamos responder na eternidade individualmente. Ninguém vai passar procuração. Meu Deus do céu. Ninguém. Está escrito na palavra: o galardão está comigo. Disse o Senhor. É um pronome possessivo para dar a cada um segundo o seu trabalho. Aí Paulo diz, cada um veja como está edificando. Porque ninguém pode pôr outro fundamento a não ser Cristo e este crucificado. Eita, meu Deus do céu. É. Meu Deus. Então, essa mensagem só serve, sabe para quem? Nós dois pregando. Só serve para os remanescentes. E ainda existem. Existe. São poucos, mas tem. Aqui na nossa live, nós temos muitas senhoras e muitos senhores, sim, que são remanescentes. Sim. São pessoas comprometidas, sim, com a verdade. A Igreja de Cristo. Sim. É. Então, a gente não pode tirar o joio no meio do trigo. Quem vai separar é os anjos, no grande dia. Deixa crescer juntos. O falso e o verdadeiro. Porque sempre houve falsos, mas nunca deixou de existir verdadeiro. É, Nunca glória a devemos Deus. desprezar os verdadeiros por causa dos falsos. É porque nós temos uma tendência de generalizar, achar que todo mundo é farinha do mesmo saco. E não é, não. É. Tem muita gente que tem dignidade até para pecar. É macho até na hora de de pecar. pecar. É. Até para pecar. Quer dizer, não há dignidade em pecar. Mas há dignidade quando você reconhece que pecou e Reconhece. assume de cabeça levantada. Sabe para quê? Para não ter pendência na eternidade. Meu Deus. O que vai tirar o homem do céu são as pendências. Jesus Coisas amado. vergonhosas que foram colocadas debaixo do tapete. Mas é lindo o homem que se assume. Só Davi sabe dizer para nós naquele dia quanto custou a ele esconder por um ano o seu pecado. Meu Deus do céu, é. Ele sabe. Ele sabe porque aqui diz. Olha aqui. Olha o que aconteceu a este homem. Porque segurou o pecado, não quis confessar. Amarrou o bode. Não confesso, não confesso. E protelou e deu desculpa. Agora, olha o que aconteceu a ele. Olha o que aconteceu. Pecado não se guarda, pecado se confessa. E se abandona. Olha o que aconteceu a esse homem. É o Salmo 32? É o Salmo. Parece que é o Salmo 38, né? 38? O Vai aqui, 32, né? vai. É o 38. Olha o que aconteceu com esse homem. Ah, o 38. Ó Senhor, não me repreendas na tua ira, nem me castigues no teu furor, porque as tuas flechas se cravaram em mim. Meu Deus. E a tua mão, pelo amor de Deus, irmão, meu Deus, sobre mim desceu. Olha o peso da mão de Deus.
não há coisa sã na minha carne. Ele ficou como Jó. Por causa da tua cólera, nem a paz nos meus ossos, por causa do meu pecado. Pois as minhas iniquidades ultrapassam a minha cabeça, como carga pesada são demais para as minhas forças. O homem está morrendo aqui. As minhas chagas cheiram mal, as Meu feridas violentas. Deus, oh meu Deus, E estão corruptas, estão estourando as feridas, por causa da minha loucura. Estou encurvado, aí a coluna vertebral, puf. Estou muito abatido, ando lamentando todo dia, porque os meus lombos estão cheios de ardor, tipo um fogo selvagem. E não há coisa sã na minha carne. Estou fraco e muito quebrantado. Tenho rugido por causa do desassossego do meu coração. Sabe o que é isso? Arritmia cardíaca. Meu Deus, é É. forte demais Só isso sabe o que é daqui. arritmia cardíaca? Tem quem tem. Senhor, diante de ti está todo o meu desejo. E o meu gemido não te é oculto. O meu coração dá voltas. A minha força me falta. Quando a luz dos meus olhos, até essa me deixou, ou ficou cego. Ficou cego. Jesus amado. Meu Os meus pastor. amigos e os meus propincos, propincos aqui são familiares. Os amigos e a família afastam-se da minha chaga. Os meus parentes se põem à distância. Também os que buscam a minha vida me armam laço. E os que procuram o meu mal dizem coisas que danificam a imagens astúcias todo dia. Mas eu, como surdo, não ouvia, e como mudo, não abria a boca. Meu Assim eu sou Deus. como um homem que não ouve, e em cuja boca não há reprovação. Porque em ti, Senhor, espero, tu, Senhor, meu Deus, me ouvirás. Porque dizia eu: ouve-me, para que não se alegre de mim quando escorregar o meu pé. Ele se engrandece contra mim, porque estou prestes a cochear. A minha dor está constantemente perante mim, porque eu confessei a minha iniquidade. Afligir-me-ei por causa do meu pecado, mas os meus inimigos estão vivos e são fortes, e os que sem causa me odeiam se engrandecem. Os que dão mal pelo bem são os meus adversários, porque eu sigo o que é bom. Não me desampares, Senhor meu Deus. Não te alongues de mim. Apressa-te em meu auxílio, Senhor, minha Meu salvação. Deus do céu, Isso é uma lamentação. Isso meu Deus, é uma lamentação. Para você ver, pastor, a disciplina do pecado, oculto, meu escondido, Deus, camuflado. É, camuflado. E aí, quando ele conta a misericórdia de Deus, é em Natã, que conta toda aquela história, uma história simples, de dois fazendeiros, o rico e o pobre, que o rico vai churrasquear a única ovelha do pobre, e Davi achou uma injustiça isso. E a profecia vai direto: pois este homem é você, que põe Urias na frente de guerra para matar o homem e ficar com a mulher dele. Então são essas coisas, são lições. Essas quedas, esses fracassos dos homens, são, sabe o quê? Trombetas tocando, dizendo para mim e para você: vigiai, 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 vigiai e vigiai. Quem estiver em pé, olhe para não cair. Vigie. Porque na concepção de Satanás não tem feio, não tem bonito, não tem grande, não tem pequeno, não tem preto, não tem branco, tem salvo. A busca do diabo é pelo salvo, para destruí-lo, desmoralizá-lo, arrebentá-lo, para trazer prejuízos e escândalo para o evangelho.
Então, o homem precisa assumir, ter grandeza de assumir os seus atos. Oh, meu Deus. Davi correu para a caverna de Adulão. E ficou lá com os tristes, os endividados. Até. Foi um tempo difícil, porque o seu próprio filho se sobreviveu para tomar o trono. O seu outro filho teve relação sexual com sua própria irmã. Meu Deus. O seu filho de Betsabé morreu. Então o rei estava em angústia e desespero. Mas foi ali que a grandiosidade da misericórdia divina chegou para aquele homem. E ele termina os seus dias de vida em paz com Deus. Aqui está o trunfo da felicidade de um homem e de uma mulher. Terminar os seus dias de vida em paz e em comunhão com o Senhor Deus. Meu Deus. Porque muitos começam até bem, mas não terminam bem, terminam mal. O segredo da vida é como vamos terminar. Que Deus nos ajude, pastor Vilamar. A todos nós, aos obreiros jovens, que tenhamos a humildade necessária para voltar a pregar o Calvário, o sangue derramado, a inocência de Cristo, o perdão dos pecados, a mensagem do arrependimento, a volta de Cristo. Sim. Essa é a espinha dorsal do Evangelho. É. Este é o coração do Evangelho. É. Este é o âmago do Evangelho. Glória a Deus. Que não pode ser rechaçado por ninguém. Que Deus nos ajude, pastor Vilamar. A sim, nunca nos apartarmos sim, da simplicidade que há em Cristo Jesus, nosso Senhor. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Aqui fica meu conselho. É. Sem arrogância, sem prepotência, sem exaltação, nada disso. Uma advertência de um homem que aos seus 72 anos de idade, passando pelas curvas da vida, chega aqui agora para te aconselhar. E a Bíblia diz, na multidão de conselhos, há segurança. A Bíblia relata uma história muito interessante, pastor. Lá no livro de Eclesiastes. Diz assim, havia uma pequena cidade onde havia um grande rei. O grande rei cercou a cidade com tranqueiras. Oprimiu a cidade. E havia naquela pequena cidade um homem sábio e pobre, que livrou a cidade pela sua sabedoria. Mas ninguém lembrava-se da alma daquele pobre homem. Quem é essa pequena cidade? Quem é este rei terrível? E quem é esse homem sábio e pobre que livrou a cidade? A pequena cidade é a figura da minha alma, da nossa alma. Este rei impetuoso que cercou a cidade com tranqueiras é uma figura do diabo que nos oprime e vem para machucar, roubar, destruir. Mas havia naquela cidade um homem sábio, porém pobre. Sendo rico, se fez pobre, por amor a nós, livrou a cidade pela sua sabedoria. Glória a Deus. Esse homem pobre e sábio é Jesus, que livrou a nossa alma do inferno, das prisões de Satanás. E nos libertou. O laço foi cortado. E nós estamos voando agora nas asas do Espírito. Que venhamos a cada dia honrar aleluia a história deste homem pobre e sábio.
Jesus Cristo. Oh, aleluia. E a Bíblia diz assim: as palavras de um homem sábio devem ser ouvidas em silêncio. É como prego bem fixado pelos mestres da congregação de Israel. Oh, aleluia. Que Deus nos ajude, pastor, a nós permanecermos naquele evangelho que alguns chamam de ultrapassado. Que nós aprendemos lá do velho Cícero Canuto de Lima. Lá de Nelis Nelson, Samuel Nistro, Joel Carlisson, Emílio Conde. Esse evangelho da cruz, das promessas, da vida de Cristo. Não vamos muito sair dele. Forte. Aleluia. Até a nossa morte. Aleluia. Vamos respirar o Calvário. Glória. Respirar o arrebatamento da igreja. Glória. Respirar o tribunal de Cristo, a festa dos galardões. Aleluia. Respirar o banquete da igreja no céu, nas bodas do Cordeiro. Glória, glória a Deus. Respirar a vida de Jesus em glória. Na batalha de Armagedon. Respirar o milênio e a igreja, o milênio de Cristo, o milênio de Israel. Respirar o julgamento final e as eras eternas com Jesus Cristo. Aí a Bíblia fecha a cortina agora. Em 1 Coríntios 15, 24. Paulo fecha a cortina da escatologia e diz assim: depois virá o fim. Quando estiver entregado o reino a Deus, ao Pai, quando houver aniquilado todo império, toda potestade e força, porque convém que reine até que ponha todos os seus inimigos debaixo dos seus pés, e o último inimigo a ser destruído é a morte. Onde está o morte, o teu aguilhão? Onde está o inferno, a tua vitória? O aguilhão da morte é o pecado. A força do pecado é a lei. Mas graças a Deus que nos dá vitória por nosso Senhor Jesus Cristo. Ostentamos a bandeira do Evangelho na sua pureza, na sua simplicidade. Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Ele cura, salva, batiza com o Espírito Santo e leva o homem para o céu. Esta é a mensagem do Evangelho. Glória a Deus, pastor. Que Deus te ajude e nos ajude. Esse é o Evangelho que eu aceitei. Amém, meu pastor. Amém. Que alegria, que momento proveitoso, edificante. Glória a Deus. E prazeroso, mas muito prazeroso mesmo ainda poder participar desse tempo com o senhor. Estou aqui sentindo a presença de Deus. Aleluia. Aleluia. Porque glória a Deus. Aleluia. Glória ao nome de Jesus. Graças a Deus por esse tempo. Nesta peleja, nesta batalha do fim. Aleluia. Glória. Que essa mensagem chegue aos corações. Aleluia. Dos novatos, dos meus companheiros, daqueles que estão sendo assediados o tempo todo pelos modismos, pelas inovações, que eles sejam tocados nessa tarde. Meu Deus, que essa palavra chegue a outros corações, em nome de Jesus. Aleluia. Foi forte demais, pastor. Obrigado por me fazer participante desse momento aqui na sua live. Muito obrigado. Foi obrigado a você, pastor Vilamar Pedrosa. Quero que você mande o seu endereço depois, no zap. Sim. Para eu lhe mandar esta pérola. Ô, Glória. Eu mando. Desvendando os mistérios do Apocalipse. Sim, sim, sim. 300 páginas. Meu Deus. E mais esse aqui, estudo de escatologia bíblica. Oh, meu pai. E faz parte do nosso seminário. Sim. São dois exemplares. Sim. Que nós estamos atendendo os irmãos por este telefone que está aí. Amém. Fixado. 83-9611-4875. Amém. Todos aqueles que, com prazer, quiserem aprender mais sobre escatologia bíblica, aqui está um livro
de Apocalipse, passo a passo, passo a passo. É só ligar para mim, 9611-4875. 83 é o código do estado aqui, da Paraíba. Estados Unidos da Paraíba. Pastor Vilamar, muito obrigado. Suas Um considerações abraço. finais e minha Beijo, gratidão. pastor. Amo o senhor, viu? Obrigado. Saudação de paz à sua família. Que Deus em Cristo abençoe. Ore para nós concluir a nossa live. Saudações ao senhor, beijo no coração, um abraço, saudações à pastora Virgínia. Deus abençoe. Um abraço para toda a família, viu? Pai, te damos graças por Sim, esse tempo. Deus. Obrigado, Senhor, Aleluia. pela vida do pastor Napoleão. Meu Obrigado. Deus, que tem sido um instrumento de Deus, uma Glória a trombeta Deus. que está sendo Glória tocada, Senhor, meu Deus, e ecoada a Deus. essa voz por todo esse país e por todos os Aleluia. outros países alcançados. Pai Celestial, te Aleluia. damos graça por esse tempo. E que Aleluia. essa Glória a palavra, Deus. Senhor Deus, que foi aqui proferida, verbalizada, Aleluia. Pai Celestial, que chegue aos corações e que seja Amém. aceita essa mensagem, Pai. Porque Amém. esta é a sua palavra, é a sua Aleluia. mensagem. E nós te louvamos, Pai Celestial, por esse momento tão especial. Meu Amém. Deus, que a família do pastor Napoleão continue debaixo da sua potente mão de Aleluia. Deus. Assim Meu seja. pai, a pastora Virgínia, Senhor, Obrigado, toda a meu sua Deus. casa, toda a Obrigado. sua família, e o Ah, nome meu do Deus, Senhor abençoe seja também a família no teu glorificado, servo, em Deus. nome de Jesus. Glória a Deus e a Amém. todos que estão na nossa live. Glória a Deus. Amém. Muito obrigado, pastor. Um Amém, abraço. pastor. Um abraço. Paz do Senhor. Valeu.